Como é que está aí? Estou aqui guardando o nosso. O principal dele é onde que era? Ah, foi uma galera, hein? O principal dele é onde que era? Bom, a posição que eu estou aqui, eu estou num jeito que eu estou pegando o objetivo deles e a parte de baixo aqui, da pedreira aqui. Caso aconteça, eles querem dar a volta, né?